Olá pessoal, vamos então, olha o passo a passo dessa lareira. Tô mostrando essa parte de trás para vocês, ó, que a gente foi montando com caixas. Essa lareira é do ano passado, tá? Por isso que eu não fiz esse vídeo mostrando o passo a passo para vocês. Mas já dá para ver como ficou, ó. É do ano passado, a gente guardou e vai utilizar este ano novamente. Aqui a gente usou placas de isopor bem fininha, recortando, ó, fazendo estilo tijolinho nessa lareira. E aí agora ela pronta, ó, acabamos de montar, olha só como que ficou. Colocamos todos os enfeites, as reninhas, o Papai Noel, o trenó. Embaixo ainda eu quero colocar uma lâmpadazinha lá, ó, no fundo, que eu ainda vou comprar para colocar. Então ficou assim, ó. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Inscreva-se em nosso canal, pessoal. E em breve novos vídeos então de decorações para vocês.